Baiano Materiais para Construção. Aberta aos domingos e feriados das 8 ao meio-dia. O Marmitex da Ivonete tem preços especiais em marmitas, salgados, bolos e pratos prontos. Planeje seu espaço como sempre sonhou. Venha dar forma aos seus sonhos em Florindo Móveis. Olá, internautas, bom dia a todos. Estamos ao vivo diretamente dos estúdios da MacGyver TV com as últimas informações aí de Guaxupé e região para você. Rapaz sofre acidente e fica desacordado. Aconteceu o acidente na rodovia LMG 846, na rotatória de saída da cidade de Nova Resende para Bom Jesus da Penha. A polícia militar foi chamada e esteve no local e constatou que o SAMU já realizava a imobilização da vítima, que foi encaminhada para o hospital da cidade com suspeitas de fratura na clavícula. No hospital, o condutor da motocicleta informou que não lembrava como teria ocorrido o acidente. Os policiais receberam uma ligação anônima de que havia uma moto caída próxima à rotatória, não tendo como saber o que realmente ocorreu no acidente. Complicada a situação aí, né? Ele não lembra como que foi o acidente e aí fica difícil para descobrir aí, não é verdade? Um bom dia, Ana Paula, Rosana e tantas outras pessoas conectadas agora na MacGyver TV. Lembrando que Ney Baiano Materiais para Construção tem o melhor preço, então vá lá. Principalmente o cimento, esses dias está R$16,50, enquanto durar os estoques. O endereço está aí no comercial, veja só. Ney Baiano Materiais para Construção, aberto aos domingos e feriados das 8 ao meio-dia. O Marmitex da Ivonete tem preços especiais em marmitas, salgados, bolos e pratos prontos. Planeje seu espaço como sempre sonhou. Venha dar forma aos seus sonhos em Florindo Móveis. O Natal de Luz chegou. Guaxupé iluminou. Venha participar com a gente da abertura oficial do Natal de Luz de Guaxupé, o maior Natal de Minas Gerais. Sábado, 30 de novembro, com a chegada do Papai Noel às 21 horas em frente ao Teatro Municipal e a apresentação especial da Orquestra Facmol. Vai ser um momento mágico. Venha e traga sua família. Natal de Luz, mais uma realização da Prefeitura de Guaxupé.